mais eu mudado em si. Churrasco, mango, chimarrão, tantão, e mulher. É isso que o Leandro gosta, é isso que o Leandro quer. É disso que o bem gosta, é chimarrão, tantão, taco e mulher. É isso que é de Edivaldo gosta. Sobredita. Muita gente. Os barzinhos à noite funcionam tudo aí. Caminhar. Augusto. Diz que é a Avenida Barão do Rio Branco. Tá lotado de gente aqui. Hoje é tarde também. Falou pessoal, se você chegou até aqui, deixa o like, curta, compartilha e até o próximo vídeo. Choveu?